Olá, família arteira. Que bom estar aqui com vocês novamente. Esta semana a gente está todinha de verde e vermelho, hein? Toda ela, aproveitando, fazendo coisinhas de Natal, tanto um pouco mais complicadinhas como um pouco mais fáceis para você, né? Mas é legal, tá chegando a época dessas festas e por mais que a gente ainda esteja um pouquinho longe, quando chegar no mês mesmo de dezembro, vale a pena enfeitar as nossas casas, colocar o clima de amor, de carinho, fazer com que isso nos dê, a gente vibre, né, com essa coisa do amor de Deus e a gente ficar feliz em encontrar as pessoas, em encontrar a família. Então é muito bacana aí a gente comemorar aí esse mês e fazendo, enfeitando, né, a casa, porque fica tudo com outro clima, fica bem bonito. Quem gosta muito são os netos. Nós precisamos fazer para os filhos e os netos. Com certeza, eles amam de paixão. Porque se a gente já passou um pouquinho, já tem os problemas que já ficaram aí acompanhando a gente na vida depois que a gente já tem as nossas idades aí, nossas crianças não. Nossos filhos e nossos netos não têm absolutamente nada disso na cabeça. O que que eles precisam? De amor, de carinho, de afeto, de alegria. Então é isso. Vamos colocar isso tudo dentro da nossa casa para que os nossos netos vejam uma árvore de Natal, assim como nós, quando éramos crianças, não tinha tantos problemas assim, amarmos ver as caixas de presente, os embrulhos de presente. Acho que isso vale a pena. A gente sempre pensar pelos netos e pelos filhos. Aqui em casa já estou na fase dos netos. Então é muito gostoso saber que a gente enfeita a casa para eles. Façam assim também, né? Com certeza eles vão amar. Bom, e aí a gente pode fazer coisas mais simples, se a gente está com pressa, se a gente não tem muita pressa, se a gente faz só para distrair ou se faz para vender. De todas as formas você pode escolher de que jeitinho você quer fazer. Eu quero fazer uma guirlanda com vocês. Eu nunca fiz uma guirlanda assim com corações. E eu vejo que muita gente faz guirlanda com coração. Então eu falei, hoje eu quero fazer uma guirlanda simples de coração, mas que fique bacana, dentro desse meu propósito de usar o verde e o vermelho. Então eu peguei esse molde. E fiz esse molde desse coração. E aí, recortei todo ele assim, picotadinho. Ok? Todo recortadinho, picadinho. Agora, o que que acontece quando a gente vai fazer um coração? Quando você quer que ele fique super perfeito, você costura ele inteiro, se for a máquina, e deixa para você abrir atrás. Porque aí você não mexe na costurinha da frente. Entendeu? Você enche ele e fecha aqui atrás. Você vai colar, então vale a pena, porque aí você tem um coração super perfeito para você poder fazer. Se for de feltro, não tem problema nenhum. Você pode recortar ele, vai costurando, fazendo aqui com alinhavos. Quando chegar aqui, você está enchendo. E o feltro você consegue fechar. Então fica muito fácil você também fazer toda em feltro verde e vermelho. Aqui eu estou usando dois tecidos estampadinhos em verde e vermelho. A gente tem na loja virtual um verde e um vermelho maravilhoso para vocês usarem. Então, eu gostaria muito que vocês, se quisessem olhar na nossa loja virtual, a peça verde e vermelha que a gente tem, que tá lindo. Ele tem, esse aqui, inclusive, tem, mas já estava acabando, tem pouco, mas tem um outro que chegou, que tá lindo de morrer para vocês poderem fazer alguma coisa assim no verde e vermelho. E é uma coisa que dura para outras coisas, não precisa ser só Natal. Tanto a gente usa verde demais, como usa vermelho demais, principalmente com dourado, eu adoro. Bom, então o que que eu fiz? Eu fiz metade verde e metade vermelho. Eu cheguei a fazer 20 coraçõezinhos de cada. Agora, quer fazer de feltro, faz, quer fazer com outro tecido, faz, do jeito que você quiser. Eu estou fazendo aqui a ideia de uma que fique prática, rápida e bem bacana. Como eu falei para vocês, ontem eu fui na lojinha da cidade aqui e comprei esse pedacinho aqui, já prontinho desse jeitinho, na lojinha, dessas lojas de R$ 1,99, e paguei apenas R$ 3,99. Achei R$ 4, muito barato, muito legal, para a gente poder colocar aqui na nossa guirlanda, vocês não acham? Pessoal, um papelão, a gente fazia a nossa argola, né? A nossa roda aqui da guirlanda. E aí, com 36 centímetros, deixa 7 aqui. Marcou 7, recorta, risca e recorta. Todo o tamanho que você quiser, se você quiser fazer menor, maior, aí não importa. Aí eu quis colocar para poder a gente cobrir isso aqui. Ó, vamos colocar aqui, ele é mal cortadinho mesmo, porque a gente vai dobrar e vai colocar ele aqui todo para dentro aqui, ó. A gente vai dar o pique e vai colar todo ele para cima e depois vamos fazer o acabamento. Só para poder ficar um bom acabamento e não aparecer nada de feio na nossa guirlanda, né?
Se vocês quiserem enrolar uma fita, se vocês quiserem enrolar um tecido, tudo isso vocês podem fazer. Eu acho que aqui do lado, eu nem vou dar pique, que não precisa, tá? Só nessa parte aqui que ela é muito apertadinha, ó. Acredito até que vou precisar dar mais pertinho, porque senão fica difícil realmente, como o buraquinho fica mais fechado, fica difícil da gente colocar aqui dentro. Vamos bem no cantinho. Aí. Então agora, se vocês estão precisando da pistola, lembram aí da Janete. A Janete tem Chuchu, Belas Fitas e Viés. Você encontra, eu até esqueço o telefone dela, então fica mais fácil vocês acharem. Por favor, podem achar aí. Deixa eu tirar isso aqui para não ficar aqui. Ó, então o que que é bom? Prende esse lado. Vem aqui e prende esse, ó. Tá? Pra poder não ficar escorregando. Eu tô colocando sempre a cola no lugar errado, que não precisa. Ó, bom você colocar então, até nessa parte aqui mesmo. Que aí a gente prendeu aqui, ela não vai ficar andando, né? Ó. Já estão prendendo essa parte que vai ficar aqui. E agora, a gente vai pegar essa parte daqui e puxar. Certo? Ela já tá presa no meio, não tem lugar nenhum aqui que vai sair. Só a gente ir trazendo, ó, pra cima. Pronto. Aí nós vamos fazendo toda ela assim. Olha só, pessoal. Então, o que que a gente tem aqui? Já colocado. Olha que base boa para você fazer qualquer guirlanda. Tá vendo? Agora você vai colocar a outra parte que você riscou certinho. A gente vai colocar assim a cola sempre aqui na beiradinha, tá? Ó, pra poder você não colar, não precisa colar em outro lugar que não seja beiradinha, ó. Tá? Pra poder não ficar com cola excessiva, não ficar, né, grosso aqui demais, olha. E aí você vai colando, ela vai ficando assim, ó, toda certinha. E eu vou puxar um pouquinho, que a gente tava com esse pedacinho de feltro aqui, a gente quis aproveitar. Então pode aproveitar, porque dá pra colar aqui e ficar menor um bocadinho, porque na verdade não vai aparecer depois. Então, olha, você vê que não fica nada, vocês vão ver o outro lado, que lindo. É uma base que você pode fazer com qualquer tipo de guirlanda que vocês quiserem colocar aqui, ó. Vou botar pra dentro. Então, é muito fácil essa base e vale a pena, porque aqui você gastou só a roda do feltro. Se quiser colocar de tecido, também pode, né? Agora, vamos aqui por dentro, ó, fazendo a mesma coisa, ó. Vamos tentar colocar aqui, pra gente não colocar em lugar errado, ó. Porque quando você faz isso, você coloca a cola exatamente no lugar que vai abaixar. Se você colocar aqui, você não sabe que lugar que vai abaixar esse pedacinho, ó. Então, aqui, ó, a gente vai terminando e fazendo assim, ó. Vai tampando, vai ficar muito bem acabadinho, tá bom? Pessoal, ó, aqui nós temos a parte de trás e aqui a parte da frente. Pronto. Estamos aqui. Vamos pegar o fio, né, desse... Ele é molinho, tá? Ele é super legal também pra vocês trabalharem. E a gente vai começar a fazer isso aqui, ó. Deixa eu começar atrás aqui um pedacinho. Vou colar um pedacinho aqui atrás. E sabe o que que eu vou fazer? Vamos fazer o seguinte. Eu vou enrolar todo primeiro. Olha só. O que que eu vou fazer? Eu vou enrolar, que depois eu vou distribuir, ó, bem mais rápido, certo? Vamos, olha com que rapidez a gente faz. Vamos enrolar. Pronto. É, talvez elas quisessem saber quantos centímetros tem esse, né? Porque, na verdade, eu comprei ele assim. Deixa eu tirar e medir pra vocês. Que eu gosto de que vocês tenham todas as medidas pra vocês saberem na hora de comprar. Porque, realmente, eu comprei assim. Veio o papelzinho agarrado. Então, eu imagino que as lojas vendam desse jeito pra tudo quanto é lugar por aí, né? Ó.
Vamos ver quanto que tem aqui. Olha, 1,5 metro, 2 metros. Gente, 2 metros, tá? Então, vamos voltar aqui para o nosso trabalho. Junta tudo na mão, que fica mais fácil, ó. Que a história nossa aqui. Só a gente passar. Né? E chegar aqui onde a gente tá querendo. Deixa eu puxar mais um pouquinho. Vou pegar mais aqui. Que eu colei, tá aqui. Então, pessoal, olha, agora eu vou organizar aqui, ó. Aí eu sei, ó, quantas vezes tem. Vou deixar uns primeiros passos, ó, pra ver se dá certo. Facílimo da gente trabalhar fazendo isso. Olha que legal. Gente, olha isso. Que gracinha que ficou. Adorei esses tons de verde. Então, eu cheguei aqui, ó, já vou até colocar, não precisa nem de vocês pendurarem lugar para botar prego, não, porque aqui em cima você já pode colocar a própria guirlanda, vou mostrar como. Aqui, ó, você já escora ela aqui, assim, onde vocês quiserem, tá? Aonde for o lugar melhor. Então, aqui nós vamos deixar para colocar o laço, agora. Eu acho legal a gente vir dando uma colinha, tá? Eu acho que isso aqui é uma coisa que vale a pena. Pra quê? Pra poder a gente segurar. Pouca cola, ó. Um pingo de cola aqui em cada um. Deixa um pouquinho mais pra cá, assim. Ó, a gente vai dando um pinguinho de cola em cada, pra poder não abaixar muito e não sair aqui do lugarzinho que a gente já colocou. Gente, olha, só isso. Agora você imagina quanta coisa você não pode tá aqui fazendo. Fazendo aqui pra colocar. Pode colocar Papai Noel, pode colocar corações, pode colocar tanta coisa, porque a sua base já tá pronta. Olha só. Muito, muito fácil, né? Não? Olha. Tranquilo aqui pra você trabalhar. E aí, agora, vamos começar a colocar os nossos corações, então. Como eu falei com vocês, eu queria colocar aqui um verde e um vermelhinho, certo? Então, vamos ver aqui. Um verde e um vermelhinho. Um verde. Aí, acho que desse lado de cá, eu vou começar ao contrário. Assim. Agora eu vou colocar esse vermelhinho por aqui. E vamos colocar o verde por aqui. Olha. Vê se tá bonito aí, Camila, a posição. Na hora que eu for colar, eu ajeito pra poder aparecer mais os verdinhos. Tá dando efeito bonito, Camila? Eu gosto que Camila olha de frente, porque eu não tô de frente. Tá aparecendo direitinho os corações, tá? Tá, então vamos lá. Então agora, olha só. Eu vou pegar aqui, ó. Vou tirar o verdinho, tá? Ó. E vou colar o meu primeiro coração. Vou até colocar aqui. Por quê? Porque aí a gente não atrapalha. A gente segura ele aqui, ó. Vem aqui e coloca onde a gente quer. E vou apertar. Prontinho. Fazer a mesma coisa. O meu verde. Mesma coisa. Sempre misturando um verde e um vermelho.
Pronto. Então, pessoal, olhem só, apenas o fundinho colando, ele tá solto, ele só tá com os fundinhos, ó, colado, né? Já tá aqui seguro. Agora vamos fazer um laço bem bonito. Eu escolhi algumas fitas antigas que eu tenho aqui, ó. Vou colocar aqui, ó, com 3 fitas. Cortei mais ou menos, todas saem do mesmo tamanho, mas uma eu vou diminuir da outra, porque eu vou fazer um pouquinho menor. Então, essa aqui tá com 64, essa larga. Isso é legal vocês realmente aproveitarem o que vocês têm, né? Se não tem, compra assim, tons de vermelho. Agora aqui, ó, eu juntei na mão. A gente pega a nossa linha aqui. Dá umas 2 ou 3 voltas. Apoia. Vou cortar separado, que depois a gente amarra junto. Faça os laços separados, fica mais fácil. Ó, porque aí você não vai dizer assim, ai meu Deus, eu não sei fazer 3 laços juntos. Então pronto, deixamos um ali. Vamos fazer o outro. Mesma coisa, a gente pega esse de cá, pega de cá, a gente junta aqui no meio, deixando que essa parte bonitinha fique para baixo. Vamos aqui cortar um pedacinho da linha e 3 vezes. Amarramos aqui umas 2 vezes. Olha, se você não faz parte desse canal, você tá vindo hoje pela primeira vez, se inscreva aqui no canal. Não deixe de inscrever. Quantas vezes eu vejo tantas visualizações e poucos likes. Gostaria muito que o pessoal que me acompanha realmente desse os likes, né, pessoal? É importante aqui pra gente, viu? Acho que a gente ia pocar aí, né? Se a gente faz isso. Ia ser uma coisa... A gente já tá pocando, né? Graças a Deus. Eu viro, né? Aqui. Pra cá e pra cá. Mas seria muito bacana. Vamos fazer aí uma corrente aí pra poder a gente dar like, pra poder a gente fazer bastante movimento bacana aqui com o canal. É muito importante pra gente. Lógico, só vocês estarem aqui já é tudo. Mas às vezes a gente vê 10 mil pessoas e vê 2 mil likes, né? Então, quer dizer, se 10 mil pessoas viram o vídeo, não deve ser só 2 mil pessoas que gostaram. Às vezes não se inscreveu para dar o like. Às vezes esquece mesmo, a gente é na correria, né? Então, olha só. Agora vocês estão vendo... que eu fiz os 3, né? Agora sim nós podemos juntar os 3. Olha só como é que fica bonito e fica fácil. Depois a gente corta aquelas pontinhas. Agora a gente vai passar um maior, só pra gente ficar mais garantido aqui, ó. Passando no meio certinho. Quero ver quem não vai fazer um laço bonitão desse. Fácil, fácil, só com linha. Procure sempre colocar a linha da cor do que você tá fazendo de laço, né? Que aí você não mostra nada feio. Agora, nossos laços estão aqui. Vai ser só a gente arrumar. Ó, que ele vai estar super bonitinho. Você vai botar um para baixo, um para cima, um pro lado. E a gente vai botar isso daqui a pouquinho. Porque primeiro, eu quero mostrar para vocês... Deixa eu cortar o que tá aqui dentro, peraí. Pegar essa parte menor, que não é a principal. Tá aqui, as 2 principais. Então, aqui não é, você pode até cortar menor. Deixa eu cortar aqui. Já poderia ter cortado antes. Depois a gente arruma de novo. Então, agora aqui, o que que eu quero fazer? Eu vou colocar... Olha, que bonito. Gente, R$1,99. Olha, que bonito, escrito fé. Achei super, super bacana. E umas 3 bolinhas. Daquelas que eu já mostrei ontem vocês, que a gente tem. Que, né, realmente dá um brilho aqui. Então, vamos pegar aqui, ó. E vamos enfiar. E amarrar essas pecinhas aqui. Talvez eu amarre aqui mesmo. Vou testar aqui. Pra não cortar, porque eu quero que fique um pouquinho pendurado. Então, vamos amarrar aqui. Que depois a gente... Se não der certo, a gente vai lá, tira isso aqui e enfia na própria bolinha também.
Como o fio já é douradinho, vamos ver o que vai dar aqui. Vamos lá, vamos pegar. Deixa eu ver quanto vai ficar aqui pra mim. Ó, vou segurar juntinho aqui. Porque se eu colocar assim, ó, tá vendo? Eu sei que ela tá pendurada, mas vamos ver como é que a gente combina aqui. Ó, exatamente aqui no nosso lado, que é o que eu tô querendo no laço colocar aqui por baixo, ó. Acho que a gente pode realmente... Deixa eu colocar aqui. Vamos ver onde é que a gente vai amarrar elas. Então, isso eu quero que fique assim. E essas duas aqui menores. Tá vendo? Olha. Então, eu acho que vai ter que tirar uma por uma mesmo. Deixa eu ver. Senão, o da fé não vai aparecer. Então, pronto. O que a gente vai fazer? Já defini aqui. Vamos deixar as três bolinhas... Para a gente amarrar daqui a pouquinho. E vamos amarrar primeiro. Aqui tá escrito fé, tá bom? Então, pessoal, já testado e colocado, ó. Amarrei aqui no nosso laço. Já peguei uma linha vermelha e amarrei as três bolinhas, ok? Bom, então agora o que nós vamos fazer? Vamos pegar essas três bolinhas aqui e vamos amarrar delicadamente aqui. Pra poder ela ficar fazendo quase que o miolo desse laço, ó. Vamos lá. Coloquei aqui. Pronto. Olha. Então, eu consigo fazer com que essa fique mais embaixo. E essas três ficam aqui no miolo. Tá ok assim, pessoal? Então, agora vamos colar. Aqui, essa parte nossa, que se a gente quiser passar um fio também, pode. E acho até melhor. Vou até passar um fio aqui, pra poder a gente prender lá atrás e ficar bem firme. Ó, vou passar aqui por dentro. Vou passar aqui atrás. Aí vocês vão perguntar, você não vai fazer nada pra pendurar? Não, não precisa, tá? Vamos pegar aqui. Porque você vai pendurar... Justamente no lugar que eu comentei com vocês, que seria da parte de baixo. Vou apertar aqui. Isso aqui dá uma garantia, gente. Por mais que a gente coloque a cola, vale a pena prender. Pronto. Vai ficar escondidinho aqui, mas vai ficar preso. Solta, pronto. Nem tem mais nada lá. Agora a gente volta pra cá. Traz aqui o nosso laço. Organizamos e vamos colocar a cola no nosso laço. Agora aqui atrás. Eu gosto muito da gente fazer esse tipo de coisa. Que dá firmeza, né, pessoal? Então, ó, já tô colando aqui nessa parte. Vou colocar nessa parte de baixo aqui do laço, onde eu tenho a bolinha, e eu aperto. E aqui eu vou aguardar um pouquinho. Olha só, pessoal, pronto. Já tá tudo coladinho. Olha, o fé aqui embaixo, né? As nossas, aqui os nossos corações, e olha só. Em poucos minutos nós fizemos, é lógico que tem que fazer o trabalhinho dos corações, né? Coração, se tem retalho, se tem feltro, se tem tudo. Olha que fofucha que dá pra fazer. Como é? Vamos enfeitar a casa? Olha, fazer a casa ficar feliz e alegre aí, com certeza todos vão entrar no clima e ser muito felizes nesse dia com vocês. Beijinho pra vocês, até mais.